Delta Alfa de baixo, não, não correia. Pode dar pro lado. Tá achando o nome Delta Alfa, Delta Alfa. Mais 30? Não, pode não voltar, não. Já tá no 30. Fazer mais um. Cortará. É, agora o bicho vai melhor. É, eu queria mudar um pouquinho. Agora a chama de tal, básica, não dá um feio. Farol ligado, clave ligado. É, aí é o ponto. É. Galera, aqui que ia ficar bonitinho. Toda hora. Mais 10, pode ir? Não, não.